da baliza de Santa Clara a colocar os flavienses em vantagem. Cruzamento de Tiago Almeida na direita e de cabeça Luís Silva faz. Corta a bola a Braga, mas que acaba nos pés de Luís Silva. Nuno esteve perto, excelente passe de Luís Silva para Braga, Sandro Lima. Luís Silva. Luís Silva. Take me home, back to yesterday with you. I wanna stay, hold my heart, keep my love contained.
Aos 16 minutos, passe de Luís Silva para Diogo Cunha, com Miguel Santos em defesa. Walter Brito, cruzamento do Luís Silva. Bola entrega ao Luís Silva. Cruzamento do Luís Silva na grande área. Luís Silva já dava o primeiro aviso aos açorianos neste remate do meio da rua. Luís Silva que sai ao lado. Logo a seguir, o da casa de Marreco para Luís Silva. O remate a sair por cima da barra vizinha. Aos. Vitória por 2-1 dos Chaves frente ao Viseu e na réplica Luís Silva chama também Janota à partida que...